para a seleção da África do Sul, número 17, Melinda Gavieto. A seleção da África do Sul, número 10, Linda Mortalo. Moçambique, 0. Golo para a seleção da África do Sul, número 9, Gabriela Salgado. Moçambique, 0, África do Sul, 3. Seleção da África do Sul, número 9, Gabriela Salgado. Seleção da África do Sul, número 7, Notono Cesane.
Golo para a seleção da África do Sul, número 10, Linda Mochiano.